concessionária Harley Davidson está chegando em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e lançou o Rio Harley Days, reunindo os motociclistas apaixonados pela marca para apresentar a grandiosidade desse evento, que acontecerá na Marina da Glória, no Rio de Janeiro. O Rio Harley Days é o primeiro evento desse porte da Harley Davidson na América Latina. Ele já aconteceu em Barcelona, Hamburgo, agora está vindo para o Brasil para marcar a chegada de vez da Harley Davidson aqui no Brasil. A gente está tentando organizar um grupo que represente o estado e que vá daqui ao Rio de Janeiro pilotando as suas motos, curtindo a viagem. A gente vai tentar dar um suporte para eles. Então, quem se interessar por participar do Rio Harley Days pode entrar em contato no e-mail atendimentohd@grupoenzo.com.br para maiores informações de como participar desse grupo para chegar no Rio de Janeiro de 4 a 6 de novembro. A ocasião também marcou a chegada da Harley Davidson em Campo Grande, que em breve estará de portas abertas para oferecer todo o suporte de alto nível que a marca proporciona. Com a montagem da concessionária, eles vão estar recebendo atendimento de serviço, venda de peças, venda de motos, Motor Clothes, que é a boutique da Harley Davidson, uma área de convívio para proprietários de Harley Davidson e amante da marca também. A vinda da Harley Davidson para a capital irá movimentar a cidade com esses tipos de reuniões que sempre fazem muito barulho. Esse é o primeiro encontro de muitos outros, né, que o Grupo Enzo, através da marca Harley Davidson, vai proporcionar aos motociclistas de Campo Grande e do Mato Grosso do Sul.